O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Este é o meu mandamento. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá a sua vida pelos amigos. Vós sois meus amigos, se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, pois o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu chamo-vos amigos, porque vós vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos designei para irdes e para que produzais fruto e o vosso fruto permaneça. O que, então, pedirdes ao Pai em meu nome, ele vo-lo concederá. Isto é o que eu vos ordeno, amai-vos uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, vocês observaram que nesses dias, o que Jesus tem sempre falado para nós é sempre a mesma coisa. Talvez até quando você ouviu, quando você está ouvindo, ao ouvir esta palavra proclamada agora, você disse de novo? É, meus irmãos, de novo. Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Foi isso que eu falei esses dias? Agora é Jesus que está dizendo para nós, nós que temos um coração endurecido, nós que somos cheios de coisas, nós que criamos uma mentalidade que nós devemos amar somente aquelas pessoas que nos fazem o bem, Jesus está mais uma vez nos dizendo que nós devemos amar. Sim, amar as pessoas que nos fazem o bem, mas também as pessoas que nos fazem o mal. É assim que os pagãos, que os ímpios, aqueles que não conhecem a Deus, aqueles que não querem saber de Deus, vai nos conhecer como cristãos, como seguidores de nosso Senhor Jesus Cristo. É através do amor, é através da doação, é através do amor ágape, não o amor interesseiro, mas o amor que se doa, o amor que se entrega. Assim que eles vos conhecerão e vos conhecendo, eles dirão: esses são discípulos de nosso Senhor Jesus Cristo. É através do amor. Como eu falei também esses dias, no coração de Deus só existe amor. Infelizmente, o pecado original causou em nós também a divisão, causou em nós o ódio, causou em nós o ressentimento. Isso o pecado original causou em nós. Mas Jesus agora nos traz um meio, um propósito, um caminho totalmente diferenciado. E o caminho da diferença entre nós e os outros é que nós devemos amar. Amar como Jesus amou. Por nós mesmos, nós não vamos conseguir. Só através de nosso Senhor Jesus Cristo. Só contando com a graça de Deus é que nós vamos amar.
Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Já ouvimos a semana toda essa recomendação de Jesus. Será que ficou alguma coisa em você? Será que ficou alguma coisa em mim que não está nos levando a essa luta para nós amarmos? Será que ainda tem alguma coisinha que nós poderíamos dizer assim, eu não vou conseguir ou eu não quero? Jesus está dizendo, amai-vos, vós sois meus amigos, se fizerdes o que eu vos mando. E o que é que Jesus está nos mandando hoje? Este é o meu mandamento, amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. E como foi que Jesus nos amou? Olhe para a cruz. Foi isso que eu falei. Eu não vou nem ficar inventando coisas aqui mais. Nem vou inventar mais nada. A única coisa que nós podemos fazer é olhar o crucificado. Embora nós estejamos na Páscoa nós estamos comemorando, nós estamos celebrando a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. É isso que nós estamos celebrando na Páscoa. Mas, meus irmãos, não tem Páscoa, não tem ressurreição sem morte. Não tem. Então, para se ter a ressurreição, é preciso morrer. Por isso nós temos que olhar o crucificado. E lá no crucificado nós vamos aprender o que é amar. Amar é dar a vida. É dar a vida pelo outro. É você, esposa, dando a vida pelo seu esposo. É você, esposo, dando a vida pela sua esposa. É o sacerdote, é o padre, dando a vida pelos paroquianos. É assim que se ama, é assim que se prova, é assim que nós seremos conhecidos como seguidores de nosso Senhor Jesus Cristo. Mas você pode dizer assim, mas eu não consigo. Que bom que você reconhece que você não consegue. Por isso, uma vez reconhecendo que não consegue, nós vamos então em busca daquele que vai nos ajudar. Aí o que pedirdes ao Pai em meu nome, eu vou-lo darei. É isso que Jesus está dizendo. Então, Senhor, eu não consigo amar essa pessoa. Senhor, eu não consigo amar aquela pessoa. Dá-me força, Senhor. Ensina-me a amar. Aí Deus, uma vez que você está pedindo, uma vez que eu também estou pedindo, Deus virá em nosso socorro. O Espírito virá em nosso socorro. E aí nós vamos entrar no processo, porque para amar como Jesus está pedindo, tem que morrer. Tem que dar a vida. Enquanto eu e você persistirmos em querer amar com as nossas próprias forças, ou querer amar e fazer o bem somente aquelas pessoas que nos fazem o bem, isso não vai ter mérito nenhum e nós não vamos conseguir nada. Agora, amar aquela pessoa que nos prejudica, que tem nos prejudicado, e pedir a Deus a graça de que possamos amá-la, aí nós vamos conseguir amar. Mas por nossas próprias forças, nós jamais conseguiremos. Este é o meu mandamento. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. E como foi que eu vos amei? Dando a vida na cruz.
derramando o sangue, nós teremos que ir lá para a cruz. Nós teremos que abraçar a cruz. E abraçar a cruz aqui é abraçar o crucificado. E aí o crucificado vai nos dar a força necessária para que nós possamos amar até os nossos inimigos. Sem essa força que brota, que vem do coração de Deus, nós não conseguiremos. Agora eu me lembrei de uma história que eu já contei muitas vezes e já tem tempo que eu não tenho falado. São Francisco de Sales, naquele livro, O Tratado do Amor de Deus, ele narra a história de duas pessoas que eram muito amigas. E ele conta que essas duas pessoas, um era um sacerdote e o outro era um leigo. Eles eram, assim, muito amigos. Mas aconteceu uma situação muito difícil. Mas o São Francisco de Sales não diz, na verdade, o que foi que aconteceu. Só diz que os dois pararam, não se falavam mais, não se conversavam mais e acabou a amizade. Mas era no tempo da perseguição também da igreja. E aí esse homem, que era um leigo, ele soube que o amigo dele, sacerdote, tinha sido preso por causa de Jesus. Quando ele soube disso, ele se sentiu honrado por saber que o amigo dele, que não estava sendo amigo, porque eles tinham brigado, estava sendo levado para o martírio. Ele ia morrer pela causa de nosso Senhor Jesus Cristo. Então ele foi atrás do amigo. E ali ele tentou reconciliar-se. Ele disse: meu amigo, eu não sou digno de ter um amigo que vai ser morto pela causa de nosso Senhor Jesus Cristo. E veja a condição que nós estamos até sem se falar, nós brigamos, mas eu vim aqui para me reconciliar com você. Você me perdoa por tudo que eu te fiz? O sacerdote olhou para ele e disse: eu não te perdoo. Causa até algo ruim dentro de nós quando nós ouvimos isso, né? O homem está prestes a ser morto, diante da perseguição da igreja, ser morto por causa de Jesus. E na hora que o amigo dele vem pedir perdão, ele diz: eu não te perdoo. Que coração fechado. E o amigo dele persistiu: não, meu irmão, não faça isso. Me perdoa, ele disse, eu não te perdoo. E na hora que ele estava sendo levado para ser morto, decapitado, mais uma vez o amigo deu mais uma tentativa e ele disse: não, eu não vou te perdoar. Claro, diante de todo aquele drama que ele estava vivendo, não, eu não te perdoo. Aí disse que na hora ele foi tomado, o que ia ser decapitado, foi tomado por um medo de morrer, e ali ele renunciou a Jesus Cristo. E aí, claro, uma vez que ele renunciou, isso é uma apostasia, uma negação da fé, ele ficou livre, ia ficar livre de morrer. Aí o amigo dele foi e gritou: não, meu amigo, você não deve fazer isso, não faça isso, meu amigo. E aí os outros viram que ele também era cristão. E aí o que foi que aconteceu? Esse homem morreu.
E o padre ficou livre porque negou a fé. Aí São Francisco de Sales diz que uma pessoa, quando ela morre pela causa de Jesus, e a igreja ensina isso, ela morre pela fé em Jesus, ela vai direto para o céu. Mas como aquele homem, ele estava, apesar de tudo, está morrendo por Jesus, ele estava com mágoa, ele estava com ódio, ele não queria e não quis dar o perdão. Então, São Francisco de Sales diz o seguinte, que naquele dia Deus não permitiu que ele morresse. Que ele não morresse mártir. Porque se ele morresse mártir, no caso, né, diante do que nós aprendemos, é o que eu estou falando agora, ele iria direto para o céu, então Deus não permitiu. Porque como é que Deus iria permitir que um homem, apesar de estar morrendo pela causa de nosso Senhor Jesus Cristo, pela fé em Jesus, mas ele estava com ódio sem querer perdoar? Ninguém entra no céu com ódio no coração. Vou dizer de novo. Ninguém entra no céu com ódio no coração. Ninguém entra. Então Deus não permitiu que ele morresse daquela forma. Você está entendendo, meu irmão? Você entende, meu irmão, o que é o mandamento do amor? Você entende, meu irmão, por que nós devemos amar? Amar a Deus de todo o nosso coração? Você entende, meu irmão, por que nós devemos amar o nosso próximo? Porque Deus não permitirá que uma pessoa que não ama o seu irmão entre no céu. É preciso amar. Talvez você não tenha força para amar. E você não tendo força para amar, você está lutando por esse amor. E Jesus, ele está vendo a luta sua. Você está vendo, Jesus está vendo o quanto que você está lutando por esse amor. Então lute com toda a força, se humilhe. Nos humilhemos diante de Deus e peçamos a Deus a graça, Senhor, que eu ame. Mas, Senhor, eu não tenho força dentro do meu coração. Eu não vejo esse amor, mas me ajuda, Senhor, a amar. Essa luta, meu irmão, vai fazer com que Deus te conceda a graça desse amor sobrenatural. Que o Senhor venha em nosso socorro. Que o Senhor venha em nosso auxílio. Nós não podemos passar a nossa vida aqui na terra com ódio no coração. Nós não podemos. Nós precisamos em tudo amar como Jesus amou e em tudo fazer a vontade do nosso Deus. Que no dia de hoje, que é sexta-feira da quinta semana da Páscoa, mas é sexta-feira aonde nós somos chamados a olhar para a cruz também. Embora nós estejamos comemorando a ressurreição do Senhor e vendo o coração de Jesus transpassado pela lança e ali saindo sangue e água, e Jesus se entregando e dando a vida por todos nós, mostrando o que é o amor, que ele nos conceda a graça de nós amarmos. Que a Virgem Santíssima, que estava aos pés da cruz, interceda
por cada um de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora, que nós não guardemos mágoa no nosso coração. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, e a nossa Mãe, Maria Santíssima.